pessoal. É um prazer, uma alegria estar aqui com vocês, pautando, dialogando sobre esse tema tão relevante no curso de Letramento Climático, que é promovido pelo Movimento Ribeirão -3°, pela Faculdade de Economia e Administração de Ribeirão Preto, a FEA, pelo CRID, pela Secretaria Municipal de Educação e o IEA, também da USP. Eu agradeço o convite de todas essas organizações e pessoas amigas que fazem parte, as compõem, para estar aqui com vocês hoje e poder dialogar sobre esses temas tão relevantes da cidadania, da sustentabilidade e como isso se aplica, né, dentro desse contexto de crise climática que a gente vive hoje, de emergência climática, né? Já estamos usando palavras mais sérias para tratar a questão do que só mudanças climáticas. Esse é o tamanho da relevância dessa pauta no momento em que estamos. Meu nome é Daniel Belíssimo, eu sou mestre em Administração das Organizações e graduado em Economia pela própria FEA-RP USP. Estudei, né, no meu mestrado, incubação de empreendimentos da economia solidária, participei da fundação da Colabora, que é uma incubadora de empreendimentos solidários, né, e negócios de impacto aqui de Ribeirão Preto, em parceria com as professoras Regina Fioratti, Regina da Dacuzaco e Perla Calil Reberri, essa última também da FEA. E sou, né, estou hoje como diretor institucional no Instituto Terroá, e é inclusive a partir do Instituto Terroá que eu trago aqui esse tema, né, da cidadania, caminhos para se promover cidadania e sustentabilidade. Vou procurar trazer como que a gente aplica isso, inclusive em programas educacionais, que desde 2013 a gente pauta, especialmente com juventudes, né? É uma das linhas de trabalho do Instituto Terroá. E é exatamente esse realmente o lugar de fala, da onde eu venho, né? E quais experiências eu tenho em educação dentro dessa pauta de promover a cidadania e promover o desenvolvimento sustentável. Aqui eu trago um recorte mais recente, né, de uma atividade do programa Jovens Transformadores, que é um dos nossos programas educacionais dentro dessa linha de formar juventudes para o desenvolvimento sustentável, né? Através de muitos eixos, alguns deles envolvem exatamente a cidadania, a democracia, a participação social, o empreendedorismo social, a economia solidária, e o mundo do trabalho em si, né, sempre com uma visão crítica, sistêmica, e, ao mesmo tempo, um eixo que a gente chama da autotransformação, né, ou seja, o autoconhecimento, a inteligência socioemocional, o desenvolvimento pessoal, os propósitos e projetos de vida, né, dessas juventudes. Então, a gente trabalha com esses temas e vários projetos pelo país, várias cidades, né? Já atuamos em mais de 8 municípios do Brasil, no Amapá, na Bahia, aqui no estado de São Paulo, com programas e projetos voltados para essa educação aqui, né? Uma educação política, empreendedora, conteúdos que aparecem na grade, mas não recebem muitas vezes um aprofundamento, um destaque. Então, a gente tanto já participou de projetos que buscam integrar na grade curricular essas pautas, quanto de projetos extracurriculares que aprofundam nesses temas aqui. Muito bem. Então, a gente começar aqui um pouco o nosso papo, aquecer a nossa conversa, eu trouxe um pouquinho o que a gente enxerga, né? No Instituto Terroá, nos programas em que eu atuo, qual que é a visão do Daniel também, e no que eu me embaso na hora de atuar com essa linha educacional quando a gente fala de cidadania. O que a gente entende por isso e o que a gente entende por sustentabilidade, desenvolvimento sustentável. A gente segue muito Leonardo Boff na sua definição de concidadania, que amplia a noção comum de cidadania apenas como direitos e deveres perante o Estado, mas sim amplia para que a concidadania define o cidadão perante o outro cidadão, ou seja, traz uma responsabilidade social do conceito de cidadania, no qual ele deve ser inserido e permeado por solidariedade e cooperação, né, como mostram diversas interações e projetos e ações cidadãs que a sociedade civil estabelece. Ele traz aqui o exemplo do Bertinho no texto dele e as múltiplas campanhas contra a fome, contra a miséria. Então, aqui amplia-se, né, a dimensão de que, olha, cidadania não é só você cumprir seus deveres, né? Pagar impostos e votar quando é exigido que você vote, numa dimensão muito pequena do que é a cidadania, e você ter direitos, e aí quando a gente fala de direitos é ainda mais complicado, porque os direitos sociais, a educação, a moradia, a alimentação saudável e segura, direito ao trabalho, os múltiplos direitos muitas vezes ainda hoje não se realizam, então a gente acaba tendo direitos também muito restritos, mas mesmo essa noção, né, de direitos e deveres não explica totalmente o que seria a concidadania, ela envolve um aspecto de participação social, engajamento social em movimentos coletivos, organizações, ações da sociedade civil, de mútua responsabilidade compartilhada. Aí vem a solidariedade e a cooperação. Ao mesmo tempo, ele traz uma dimensão ecológica, ambiental muito forte para esse conceito. Integra esse processo a necessidade de se estabelecer uma relação de cuidado, de respeito com a natureza, né? Com o ar, com as águas, com os solos, né? Entender que a gente tem uma casa comum, e aí ele traz um aspecto de cidadania terrenal que vai além de apenas um país, né? Os direitos e deveres perante o meu país. Não, a gente tem que olhar uma dimensão de concidadania terrenal, né? Nossa casa comum, a terra, que hoje, né, tem aí suas limitações de recursos, e a gente precisa cuidar melhor, né, dessa nossa casa comum, utilizando os múltiplos R's, né, de reduzir, reusar, reciclar, rearborizar, rejeitar a propaganda enganosa, respeitar todos os seres. Então, aqui o Leonardo Boff amplia, né, esses múltiplos R's da educação ambiental, inclusive para consumo consciente, né, uma dimensão política e cidadã desse consumo consciente, quando ele fala de rejeitar a propaganda enganosa, né, e contra, né, a obsolescência programada, enfim, respeitar todos os seres. Então, não só essa visão antropocêntrica, mas também uma visão de que a importância dos outros seres vivos, né, enquanto também portadores de vida e direitos também, né? Então, aqui é ampliado esse conceito de cidadania para a concidadania, é uma realização compartilhada, cooperativa e solidária, né, num aspecto social e ambiental, né? Então, esse é um pouco o tratamento que a gente utiliza para tentar ampliar um pouco a visão comum, a visão de senso comum, né, de que ser cidadão, ok, é ter deveres e direitos. Não, peraí, né, a gente tem responsabilidade social muito forte, responsabilidade ambiental muito forte, e deve participar, assim, ativamente da nossa sociedade. E a visão que a gente traz de sustentabilidade, né, é que sustentabilidade em si é um conjunto de valores, né, de posturas que a gente assume, por exemplo, com os múltiplos R's que Leonardo Boff traz aqui. Mas a gente gosta de utilizar mesmo o conceito de desenvolvimento sustentável, né, assim como lá atrás, né, na comissão Brundtland, já ficou definido no relatório Nosso Futuro Comum, da ONU, que traz o conceito do desenvolvimento sustentável, né, que é o desenvolvimento que encontra as necessidades atuais sem comprometer a habilidade das futuras gerações de atender suas próprias necessidades. Nem vou me alongar muito aqui, que é um tema que vocês devem tratar ao longo das aulas bastante. Mas a importância aqui, né, de se tratar, para além do crescimento econômico, para além também só do desenvolvimento social, que inclui uma dimensão social nesse crescimento econômico, você integrar também a dimensão ambiental, a gente chega aí no conceito do desenvolvimento sustentável. Então, essa importância de ampliar as noções, né? Não adianta só crescer PIB, crescer economia, é importante ter, né, a justiça social, os direitos sociais e também, né, manifestar aí a defesa do meio ambiente, a conservação e a preservação de recursos naturais, fundamental. Então, só trazendo aqui como base, né, que conceitos a gente está tratando, e aí fica a pergunta, que caminhos a gente tem para promover, então, né, essa tal cidadania e essa tal de sustentabilidade, esse desenvolvimento sustentável? Para nós, né, para promover essa participação cidadã, né, já utilizando do conceito ampliado, vai muito além do voto. Eu trago aqui um texto de Luiz Fernando de Ósio, que é o meu companheiro no Instituto Terroá, diretor de projetos e administrador público, com mestrado na área, e ele traz para nós 28 maneiras de exercer a nossa participação cidadã. Então, vai muito além do voto. A gente sabe hoje que existem aí as audiências públicas sobre diversos temas, os conselhos de direitos, né? Conselho da Criança e do Adolescente, né? Dos direitos da criança e do adolescente, Conselho da Assistência Social, Conselho de Mobilidade, Conselho da Mulher, enfim, são conselhos de direitos que ampliam, né, a participação dos cidadãos, da sociedade civil, das organizações, junto ao poder público, né? Exercendo tanto a fiscalização daquilo que o poder público deveria fazer e não faz, ou não faz da maneira apropriada, quanto também propondo políticas públicas, propondo ações dentro desses conselhos. A gente tem, né, em muitos municípios, foram criados esses mecanismos de participação no orçamento, né, na definição dos orçamentos, mas mesmo que não tenha um mecanismo mais amplo de participação, a gente pode atuar junto a vereadores para propor emendas, né, propor projetos de emendas nas leis orgânicas anuais, né? E, claro, participar ali no começo dos mandatos da definição do plano plurianual orçamentário. Então, existem formas de se articular a sociedade civil para pautar o orçamento de um município. Existem as associações de bairro que devem se articular, devem atuar de forma coletiva, propondo melhorias, defendendo melhorias para os seus bairros, né? Defendendo os direitos sociais e ambientais da população nesses bairros. Diversos movimentos sociais sobre pautas de minorias, mas sobre pautas diversas, né, sociais, ambientais. O ativismo digital, né, muitas pessoas realizam aí a defesa de causas, né, de forma digital, né, utilizando redes sociais, utilizando uma série de mecanismos para difundir causas e se conseguir influenciar, né, políticas públicas. Então, há N mecanismos de participação e a gente precisa educar nossas crianças e jovens para a participação, né, para uma participação mais consciente, qualificada da política, né? A gente chama da educação política, educação cidadã e democrática. Então, é fundamental isso. E os caminhos para o desenvolvimento sustentável? A gente entende que há aqui múltiplos caminhos para se promover esse desenvolvimento sustentável. Um deles é via políticas públicas, né? E a participação cidadã, né? Como eu trouxe no slide anterior. Mas são N mecanismos que o poder público, a gestão, né, municipal, estadual, federal, podem promover isso. Desde, né, de compras públicas e licitações e parcerias públicas privadas terem critérios de sustentabilidade para se realizar essas parcerias, essas compras. Então, ter critérios sustentáveis para criar esses mecanismos de compras, licitações, exigir produtos, exigir construções que atendam a critérios, né, sociais e ambientais, numa visão mais moderna de como direcionar o dinheiro público. Assim como nos planejamentos, né, nas peças de ordenamento do município, né, o plano diretor, definir quais são as zonas necessárias à proteção ambiental, as zonas de recarga, por exemplo, né, tratando de Ribeirão Preto, zonas de recarga do aquífero Guarani, quais são zonas de drenagem municipal, ou seja, planejar, né, inclusive, eventuais, né, situações de desastres, de eventos extremos que a crise climática está trazendo, né? E aí entram esses planos municipais de adaptação e mitigação às mudanças climáticas, né? Eles podem prever N situações de adaptação, ou seja, como a gente vai lidar com as queimadas que vão incrementar devido à seca, né? Períodos de seca grandes, como a gente lida, como a gente mitiga isso, né? Os efeitos dessas queimadas e como a gente diminui elas, ampliando a fiscalização, tendo planos, né, para combater essas queimadas. Ao mesmo tempo, no período das chuvas, né, extremas, enchentes, como que a gente lida, né? Que reformas a gente faz, que zonas a gente estabelece de drenagem dessas chuvas, de escoamento, né? Que mecanismos a gente adota para isso, plano de mobilidade urbana. Então, adotar aí, ter a preferência pelo transporte público, ter a preferência, né, por se ter aí uma vida a 15 minutos, né, a população tendo nos seus territórios aquilo que ela necessita para viver, inclusive trabalho, tudo isso influencia na mitigação, ou seja, redução de emissões de gases de efeito estufa. Ao mesmo tempo, se cria condições de adaptação, ou seja, de resposta rápida a esses eventos extremos. Então, há uma série de mecanismos que as políticas públicas podem tratar esse desenvolvimento sustentável, inclusive na área econômica, estabelecendo aí ecossistemas favoráveis, né, à criação de empresas inovadoras e sustentáveis, né, estabelecendo incubadoras públicas, como em Ribeirão Preto tem a Supera, criando critérios sustentáveis para essas startups, para essas empresas atuarem também, desenvolvendo chamadas para atrair empresas mais sustentáveis. Enfim, são N mecanismos do setor público como vetor de desenvolvimento e vetor de mitigação de impactos socioambientais negativos. Assim como as políticas empresariais também são fundamentais, né? Critérios para que na cadeia de valor das empresas sejam considerados, né, os efeitos ambientais e sociais das suas cadeias, né, direito dos trabalhadores, ao mesmo tempo direito ao uso da terra, ao mesmo tempo mitigar, né, possibilidades de desmatamento, de impactos negativos, de uso de fertilizantes e defensivos químicos, né, de uma maneira responsável, limitando e reduzindo isso, aumentando a biodiversidade, a diversidade ecológica, né? Especialmente na área rural. Então, tem N mecanismos para que na cadeia de valor as empresas atendam a critérios também de compras sustentáveis e de produção mais sustentável, reduzindo, inclusive, o uso de combustíveis fósseis, né? Empresas hoje de cimento, por exemplo, nos seus fornos, querem substituir as fontes de calor, de queima, por fontes mais sustentáveis, né, que venham, por exemplo, da biomassa, da queima da biomassa, ou de resíduos urbanos não utilizáveis para reciclagem, resíduos que sobram realmente não podem ser compostados nem reciclados, utilizar nos seus fornos. Enfim, N mecanismos de gestão de resíduos responsável pelas empresas, investir em negócios e linhas de negócio mais sustentáveis e inovadoras nesse sentido, né? Assim como fortalecer empreendimentos de base comunitária, de povos tradicionais, que geralmente são povos que defendem a conservação, a preservação socioambiental. Então, tudo isso aqui é importante assim como promover o empreendedorismo socioambiental, empresas que têm como foco gerar impacto socioambiental positivo, seja na área da habitação, novos materiais mais resilientes ou que se degradam um tempo mais rápido no ambiente, né? Ou que aguentam mais tempo de uso, né? Então, tem toda uma engenharia da economia circular para essa produção de materiais, assim como empresas que geram efeitos na área energética, de energia solar, por exemplo. Então, tem N mecanismos, né? Para que essas empresas foquem, né, na geração de impactos socioambientais positivos. Então, quais são alguns caminhos possíveis, né? Promover com nossas crianças, adolescentes, jovens, essa educação política, cidadã e democrática, uma educação empreendedora, mas com essa visão crítica, né, do mundo do trabalho, entendendo o que é uma empresa responsável, uma empresa que gera efeitos socioambientais positivos, uma educação em competências e habilidades socioemocionais, já que diálogo, cooperação, negociação, ética, né? E, ao mesmo tempo, controle emocional, né? Autocontrole emocional, conhecer a si mesmo, né? Potências e gargalos, tudo isso é fundamental para a gente promover uma política e um mundo do trabalho mais sustentável, né? Com pessoas mais sustentáveis, mais harmonizadas consigo mesmas, para criar esse mundo mais sustentável. Educação ambiental, né, o pensamento crítico e sistêmico. Então, em termos de educação política, o que a gente traz? Aqui na BNCC, né, a gente já tem a competência 10, entre outras ali, que traz a necessidade de uma cidadania com decisões, né, e com uma ação, com autonomia, responsabilidade, flexibilidade, com princípios éticos, democráticos, inclusivos, sustentáveis. Então, a BNCC já traz essa necessidade de ter cidadãos tomando decisões com base nesses princípios aqui. E aí, um exemplo apenas de atividade para promover isso, né? Nós, né, nos nossos programas educacionais, Programa Jovens Transformadores, Projeto Qual Sua Responsa, de Educação Política, a gente trabalha muito com pensar, sentir, agir, né? Que é a trimembração antroposófica. Então, tem aí alguns passos, né, que não precisam ser lineares, mas para que a gente trabalhe esses temas com a juventude, né? Aqui no caso com os jovens. Então, levantar, por exemplo, os problemas que existem no bairro e como que a juventude sente isso, né? Especialmente bairros mais vulneráveis, periféricos, uma população, de repente, na sua maioria negra, na sua maioria mulheres, como que essas populações sentem na pele, né? A gente fala muito, em termos de mudanças climáticas, de justiça ambiental, né? Porque a gente precisa promover a justiça ambiental em termos geracionais, mas também em termos de raça, gênero. A gente sabe que quem sofre mais com a crise climática, os eventos extremos, são populações negras, mulheres. Já há vários estudos que trazem isso, né? As minorias sofrendo, e povos indígenas, quilombos, os efeitos mais marcantes pela falta de prevenção, adaptação, mitigação dessas mudanças climáticas. Então, como que essa turma sente isso? Dialogar, rodas de conversa, dialogar com os mais velhos, trocar, dialogar com as lideranças, pesquisar mais sobre esse tema, né? Então, que políticas públicas existem a respeito da gestão de resíduos, que de repente na praça do meu bairro não tem, não está funcionando, ou não tem nada de lazer no meu bairro? Que políticas públicas existem de cultura, de lazer, de esporte? Por que isso não está chegando, né? Ou mesmo tem queimadas no meu bairro? Que política pública existe no município para combater, prevenir isso, fiscalizar? Então, a gente começa a pesquisar tanto na internet, fontes públicas, quanto convidando vereadores, secretários para participar de diálogos conosco, né? E a gente começar a construir aí um projetinho de pesquisa, pesquisação, né? Essa aprendizagem baseada em problemas, ou seja, definindo aí um problema no bairro, a gente começa a pesquisar e entender que tipo de projeto ou ação menor, né, a gente pode propor nesse sentido, né? Seja trazer um vereador para fiscalizar o nosso bairro, alguma pauta dessa, arborização, lixo, cultura, o problema que for ali, e, de repente, propor ações para influenciar essas políticas públicas, para cobrar do governo e participar socialmente de conselhos, de audiências, para cobrar essas melhorias nas políticas públicas. Um outro exemplo, né, a educação empreendedora, né, a competência da BNCC, né, relacionada a 6, trabalha o projeto de vida, né? Ou seja, que os jovens consigam estabelecer o seu projeto de vida, ainda que ele seja mutável, mas com mais liberdade, autonomia, consciência crítica, responsabilidade. Né? E essa consciência crítica se promove estudando esse mundo do trabalho, né? Primeiro, dialogando como que é a realidade, né? Uma abordagem também que a gente utiliza um pouco freiriana, né? No sentido de como que é a realidade desses jovens, dessa turma que está ali, como que os pais desses jovens estão enxergando o mundo do trabalho, participam do mundo do trabalho, enxergam as empresas ou os patrões com os quais eles trabalharam, né? São trabalhos éticos, empresas éticas, responsáveis ou não, quais barreiras existem para essas juventudes acessarem o mundo do trabalho, seja preconceito ou questões de formação, trazendo o aspecto do empreendedorismo. Então, que tipo de empreendedor vocês admiram, por quê? Né? São éticos, são responsáveis socioambientalmente, e a gente vai pesquisar isso, né? Buscar exemplos de empreendedorismo socioambiental, de responsabilidade socioambiental, e exemplos negativos também, de desastres, exemplos de desrespeito aos direitos humanos, por exemplo, dos trabalhadores. Então, aqui tem várias possibilidades de pesquisa, os grupos estudarem exemplos de empreendedorismo, trazerem para pautar, discutir em sala de aula, exemplos, inclusive, que partam da periferia para o empreendedorismo social, como é o caso da Cufa, da Favela Holding, que trazem vários negócios criados, né, em comunidades vulneráveis. Então, são muito interessantes aqui. E a ação, né? Que pequena ação, que modelo de negócio ou de projeto a gente poderia criar? Né? A gente pode utilizar o canvas da modelagem de negócio simplificado, e pôr os jovens para pensar. Aqueles problemas lá que vocês pensaram, tem algum jeito de criar algum negócio nesse sentido? Né? Um exemplo foi num bairro periférico que a gente trabalhou com juventudes, e uma das meninas deu a ideia, eu acho que eu já aprendi a fazer bolsas com material reciclável. Esse lixo ali que eu estou encontrando na praça sempre, de repente, poderia ser utilizado para isso, né? E ser até uma fonte de renda para os meus pais. Então, é esse tipo de sacada, sem esquecer a importância das políticas públicas, sem, né, ver, vamos ver o lixo como oportunidade. Não é bem assim. A gente só está sendo criativa, estimulando o empreendedorismo, a proatividade, ainda que a gente também entre com a necessidade de políticas públicas, né, de gestão de resíduos e as várias outras. BNCC traz autoconhecimento e autocuidado. Então, essa educação em competências e habilidades socioemocionais, tanto no aspecto do autocuidado, do autoconhecimento, quanto da empatia, da cooperação, a habilidade social de se relacionar, dialogar, respeitar o outro, respeitar a diversidade. E a gente tem aqui algum exemplo, né, que a gente trouxe apenas, né, um exemplo, mas poderíamos ter vários, aqui no sentido de reconhecer quais são minhas emoções, meus sentimentos. Existem mitos, né? Homem não chora, é verdade isso, que mito é esse? Né? Vamos discutir isso. Está todo mundo feliz nas redes sociais mesmo, todo mundo bem? Né? Como que a gente enxerga isso? Então, fazer debates com a juventude sobre como são os seus tratamentos com relação às próprias emoções, com relação ao seu diálogo com o outro, né? Fazer rodas de conversa, e claro, em alguns casos tem que se tomar o cuidado para perceber a necessidade de atendimento individual com psicólogos, com psicopedagogos, pessoas que têm a especialidade nessa área, e encaminhar. Mas, em muitos casos, essas atividades podem ser importantes para se treinar esse repertório de emoções, pesquisar as mais de 400 emoções e sentimentos que a gente pode ter, e geralmente a gente usa 2, 3 palavras, a gente precisa ampliar esse repertório. Estudar mindfulness, CNV, são mecanismos de realizar atividades práticas, né? De eu parar, olhar para dentro, escutar como é que está o meu corpo, né? Sentir o meu corpo, depois entender como é que está a minha emoção, meus pensamentos, deixar isso passar como nuvens no céu. Então, são atividades simples que, com treinamentos práticos na internet, a gente pode aprender a como aplicar. Óbvio que a gente não é instrutor profissional de mindfulness ou de inteligência emocional, mas a gente pode sim se capacitar para aplicar pequenos exercícios de identificar suas emoções, respirar, né? Na hora de que vem o estímulo, prolongar o tempo até a reação, até a resposta consciente, evitar a reação imediata. Então, tudo isso são diálogos e oficinas aí práticas que a gente pode fazer também para estimular essa maior inteligência emocional e como comunicar ao outro, aí já entra a comunicação não violenta, nossas necessidades, nossas emoções de uma outra forma, né? Não agressiva. Então, tudo isso é fundamental, porque se a gente está falando de se educar para essa emergência climática, a gente também precisa educar a nossa capacidade de negociar, de dialogar, de cooperar, né, de autocontrole, já que hoje a gente está numa sociedade tão polarizada, né, com dificuldade de criar soluções compartilhadas, uma visão comum de país, um projeto de desenvolvimento. Então, a gente precisa aprender a dialogar para ter uma participação mais cidadã e para promover o desenvolvimento sustentável. Eu quis trazer aqui alguns exercícios práticos que se relacionam a essas competências da BNCC, como exemplos, mas teria vários outros para a gente discutir também. E com certeza vocês, educadores, educadoras, vão pensar em vários outros exemplos que já trabalham e que podem ser estruturados a incorporar esses aspectos de uma concidadania, né, de um empreendedorismo e uma discussão sobre o mundo do trabalho que seja mais responsável social e ambientalmente. Agradeço aqui o convite e deixo a provocação, né? Agradeço o convite dos organizadores do curso de Letramento Climático, foi um prazer estar com vocês, e deixo a provocação. Vamos, então, educar com cidadania e para a sustentabilidade com o protagonismo das nossas crianças, adolescentes e jovens, ou seja, eles possam reconhecer situações reais na sua vida, no seu bairro, na sua família, relativas a esses temas, e reconhecer oportunidades de pesquisar, se empoderar de maior conhecimento de forma coletiva, construindo esse conhecimento, pesquisando e pautando pequenas ações, pequenas visitas a estabelecimentos, a locais, que promovam, né, essas pequenas ações, gatilhos de que o jovem também pode agir hoje, ele não é só o futuro, ele já é um vetor de transformação para conter, né, essa crise climática e promover a transformação hoje. Então, agradeço o convite e deixo aí à disposição minhas redes sociais, meu e-mail, o pessoal vai colocar para vocês para maiores diálogos, assim como as redes sociais do Instituto Terroá, organização a qual me vinculo hoje. Muito obrigado e até a próxima.